7. Então, bacana isso, né? Então, tem um driver aí todo compatível, testado, homologado, e uma mini impressora totalmente testada e homologada no Windows 7. A gente tem visto aí a penetração grande no Windows 7 também nos pontos de venda, até porque os micros que são chipados já estão sendo todos com o Windows 7, inclusive aquele que você compra no carnezinho para colocar no PC da automação comercial, ele está indo com o Windows 7 hoje. Então, essa compatibilidade para automação comercial é de suma importância para quem programa e desenvolve. Legal? Então, a Daruma hoje continua sendo aí a única impressora homologada com o Windows 7. O que eu queria falar para vocês um pouco aqui é sobre a linha Embedded. Ok? Embedded. Tá? O que significa a palavra Embedded? Se a gente fosse traduzir ao pé da letra, seria embarcado, embutido, você não consegue separar uma coisa da outra, é junto. Ok? Não dá para separar, vamos colocar assim, o que é máquina e o que é sistema operacional. Se a gente fosse fazer uma analogia disso, e nem eu nem vocês somos tão antigos assim, há muito tempo atrás falava-se do tal do motor elétrico. Meu avô comprava o kit para fazer o motorzinho elétrico, né? E hoje em dia, o motor elétrico está presente no prato que gira o micro-ondas. Uma coisa está embarcada, embutida. Você não compra um micro-ondas assim. Esse micro-ondas tem motorzinho elétrico que gira o prato? Porque já subentende-se que está ali. A linha Embedded, ela tem mais ou menos essa filosofia. É um sistema operacional tão pegado, tão aderido, tão bem customizado para aquele hardware, ok? Que você nem consegue se dar conta da separação. O que é hardware e o que é sistema operacional? Isso é uma vertente do que a gente pode explicar que é a linha Windows Embedded. A outra vertente, pessoal, é o seguinte. Segure isso com o lado esquerdo do cérebro. Com o lado direito do cérebro, pense no que eu vou dizer agora. Todo mundo aqui de automação comercial vai lembrar da era dos microterminais, não é isso? Lembram disso? Ok? Para programar para microterminal, ou o cara era nerd, ou o cara era maluco. Porque microterminal era tudo programação baixo nível, não é isso? O cara programava em Assembler, ou programava em C, ok? E tinha alguns que até aceitava rodar COBOL. Quem programa em COBOL aqui? Não precisa ficar com vergonha não, pode levantar a mão. Ninguém? Aí, ó, tem um cara ali que é um cara extremamente sincero, né? E hoje, para você programar para um microterminal, que é um hardware legal para colocar no ponto de venda, é extremamente complicado, difícil. Por quê? Porque hoje todo mundo usa VB, Delphi, C Sharp, VBNet, não é isso? Ou então Java, ou PHP, ou ASP.NET. Como é que você vai colocar um cara desse dentro de um microterminal? Legal? A linha Windows Embedded, ela viabilizou a entrada de todos nós nesses microterminais de baixo nível. Porque permite que tais microterminais rodem o Windows. Quando a gente pensa na plataforma Windows, a gente já imagina uma máquina grande, parruda, com muita memória, porque consome muito, né? É um sistema operacional famigerado, ele come muita memória e muito recurso. Okay? A linha Embedded ela vai na contramão disso. Tá? A ideia da linha Embedded é rodar aonde tiver um displayzinho, inclusive o display de um microterminal. Perfeito? Então, a grande vantagem da linha Embedded é essa. Quem constrói hardware, como a Daruma, ou como os fabricantes de hardware, ele consegue explodir, vamos chamar assim, vamos dizer, o kernel do Windows, em vários pedacinhos. Aí ele pega só os pedacinhos que ele quer e cria um Windows novo para o hardware dele. Aí ele fica leve e dedicado para aquele hardware. Quer ver uma prova disso? Uma prova disso é um microterminal rodando Windows. Eu tenho um emulador aqui que eu vou compartilhar com vocês, que é esse cara aqui, ó, e depois a gente vai falar do ThinkClient, tá? Isso aqui, moçada, ó, isso aqui é... Vamos lá. Isso aqui é um slide, não é esse cara. Isso aqui, ó, é um microterminal. Ó. E quem já pôde utilizar esse emulador que nós criamos para a comunidade de desenvolvedores, pode brincar um pouco com esse microterminal. Esse carinha que vai aparecer na tela, ele é um emulador de microterminal onde roda por debaixo o Windows Embedded. Okay? Você consegue adquirir esse microterminal rodando o Windows Embedded. Lembra desse microterminal? Okay? Antigamente, para você usar um microterminal desse, era extremamente complicado, difícil, você só conseguia fazer isso se você fosse um cara bom de baixo nível. Né? Tinha que fazer todo o endereçamento de memória, tratar a interrupção, essas coisas todas. Sabe o que eu estou usando aqui para programar para esse cara? Estou usando isso aqui. Ó. Deixa eu só fazer o scrolling aqui, porque a tela explodiu. Esse cara aqui, ó, C Sharp. A gente está programando para esse microterminal utilizando C Sharp. Okay? Utilizando uma linguagem de alto nível, C Sharp, que consome uma DLL, e já que é DLL, pode ser consumida em qualquer linguagem Win32. Essa é a maravilha do Windows Embedded. Qualquer linguagem do ecossistema baseada em Win32 ou 64, Win, kernel Windows, você consegue rodar em qualquer hardware pequeno, magro, enxuto, okay? Que tenha o Windows Embedded instalado, porque a sua linguagem é Win. Okay, a sua linguagem é Windows-based, legal? Então, esse aqui é um microterminal. Esse aqui, ó, é um aplicativo que a gente fez, que com poucas linhas, olha só, a gente faz uma consulta ao banco e mostra o item no display para o cara. Deixa eu rodar essa aplicação para vocês verem como é que ela funciona. Olha que legal. Está aqui. Ó. Deixa eu descer esse carinha aqui um pouquinho. Vamos
pegar esse carinha aqui. Ah, só um minutinho, só um segundinho. Cadê ele? Opa. Estava fazendo uns testes com ele, vou dar um stop debug. Vamos rodar esse cara, olha que legal. Ó. Tá aqui, ó. Código do produto, ele está pedindo, né? Não sei se dá para o pessoal de trás aí olhar, mas ali está escrito código do produto, beleza? Ele está pedindo para digitar o código, legal? E quando eu digitar o código aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ah, não está porque eu estou sem o foco, tá? Então, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ok? Ele fez a consulta do produto e trouxe na tela, que é uma caixa de laranja, suco de laranja, com 30 unidades e o valor unitário dele. Sabe quantas linhas foram gastas para desenvolver isso aqui? 4 linhas, que é aquelas linhas que eu mostrei antes ali. Ok? É onde a gente limpa a tela, formata o texto e manda para o display. Isso aqui, antes, nos microterminais anteriores, você não conseguia fazer. Ou era sistema operacional proprietário, você tinha um bootloader próprio, usava uma linguagem de baixo nível. Hoje, qualquer um de nós aqui, capacitados em uma linguagem de programação Windows, consegue usar um hardware menor que antes não era acessível. Tecnicamente, né? Você não conseguia programar para ele tecnicamente, era inviável. Okay? Hoje você consegue fazer isso. Por quê? É a maravilha do Windows Embedded. Explode o Windows em 2.000 pedaços, pega só os pedacinhos que esse hardware precisa e o Windows está por debaixo gerenciando a sua aplicação, que é o que acontece no computador hoje. Okay? Só que de uma forma leve, de uma forma tranquila. Legal? E aí, se eu quiser fazer, por exemplo, um teste com leitor de cartão, você pode fazer. Ó. Geralmente, os microterminais têm um leitor de tarja magnética. Né? Então, você entra aqui, ó, view, banda magnética. Está aqui o carinha. Ó. Ok? Aí você vem aqui, coloca o código na banda magnética que você quer, que eu já coloquei aí, e você fala assim, ó, passa o cartão. Beleza? E passou o cartão, fez a consulta e trouxe em tela. Bacana, né? Legal isso aqui. Ok? Legal. Cada vez mais, nós vamos ouvir falar de dispositivos menores, com menor recurso, e que você consegue ter acesso a ele através do seu software, da sua programação. Ok? Essa é a maravilha do Windows Embedded. No mês de março, lá na Microsoft, Estados Unidos, teve um encontro nacional, onde lá o chefe, né, que é o Steve Ballmer, ele disse uma coisa muito interessante. Ele falou assim, ó, se a tela for pequena, se a tela for grande, ou se a tela for média, lá nós queremos colocar o Windows rodando. Essa é mais ou menos a perspectiva deles. Né? Okay? Então, o mundo Embedded está vindo para ficar agora, está vindo com mais força agora. Legal? Então, quem é programador de automação comercial e precisa ter acesso a periféricos menores, mais embarcados, vamos chamar assim, você consegue fazer isso através da plataforma Windows Embedded. Okay? E a sua linguagem hoje é compatível. Ou seja, todo mundo aqui já está ready, preparado, pronto para poder utilizar o Windows Embedded, porque as aplicações são Win32. Ah, mas eu não queria leitor de banda magnética, eu queria fazer um teste com código de barra. Como é que isso se comporta com código de barras? Então está aqui, ó. Você vem aqui, viu, leitor de código de barras, coloca o código ali, ele vai ler e vai ler o produto também. Legal? Por que isso? Porque hoje em dia não se programa mais para código de barras, né? É plug and play, você pluga e usa, é buffer teclado, ok? E já que é o Windows que está embaixo gerenciando isso, é a mesma coisa. Plugou, o Windows reconhece, é um HID, Human Interface Device, ele joga o que ele lê para o buffer do teclado e você não precisa programar. Isso vai lá para onde está o cursor piscando, legal? Então toda essa maravilha, pessoal, ela se viabiliza pela plataforma Windows Embedded, legal? Eu tenho uma apresentação aqui, e a ideia não é fazer PPT, até porque eu não sou muito chegado em PPT, a gente gosta de mostrar as coisas aqui na prática, mas tem um slide que eu gostaria de compartilhar com vocês, que é exatamente esse carinha aqui, ó, que é o PostRed. Essa é mais ou menos a ideia, né? Você tem lá uma plataforma embedded para embarcar em todo e qualquer dispositivo que você precisa. Seja lá o ponto de venda, ó, ok? Tem um ponto de venda aqui, muito parecido com o self-checkout, tem um ponto de venda assistido, você tem aqui o touch, você tem aqui o quiosque. A Daruma tem toda uma linha de quiosque de autoatendimento. Quem pôde assistir os vídeos lá no Channel 9, né, que é o youtube.com/DarumaDeveloper, tem dois vídeos lá falando sobre quiosque. A Daruma tem uma linha de quiosque onde também roda o Windows Embedded, touchscreen, que é exatamente a tecnologia que o nosso amigo Guzela estava explicando muito bem aqui, né, que é o mestre aí da área de touch. Então essa é mais ou menos a linha, o Windows Embedded, que vem para beneficiar aí toda a comunidade de automação. Alinhado com essa estratégia de Windows Embedded, tem um tal de um cara chamado Thin Client, ok? Que quando nós, de automação comercial, ouvimos falar de Thin Client, até arrepia. Não, não pode, o PAF não deixa, a legislação não deixa, tem tudo isso, né? Ok? Só que assim, moçada, quando a gente fala de Thin Client, a gente imagina um micro pequeno, ok? Só com processador e boot na placa de rede, mais nada. Não tem HD, não é isso? Não tem sistema operacional nele.
Isso é realmente um thin client, ok? O que eu quero mostrar para vocês aqui é uma brincadeira que a gente fez com um cara chamado Smart Client. Okay? O que é o Smart Client? É um computador pequeno, com pouquinho processamento, uma área pequena de armazenamento e um pouquinho de RAM. É tudo pouquinho, né? Ok? E o Windows pequenininho rodando. Legal? O que esse cara é? Esse cara é nada mais e nada menos que um ponto de acesso para a sua aplicação. Muito utilizado, e todo mundo vai começar a lembrar aqui, agora na parte frontal do cérebro, do tal da pré-venda. A pré-venda não tem uns pontos de lançamento? Ok? Nesses pontos você pode fazer uso de thin client. Não precisa ter toda uma estrutura de computadores normais e correntes para propósito geral, né, que é o tal do General Purpose, um computador grande para fazer isso. Você pode ter um computador pequeno, um thin client, como ponto de lançamento. Ah, mas e se desligar a rede, ele vai perder tudo? Não, porque ele pode ter um HD ou ele pode ter uma DOM, que é a memória flash de 4 GB, 2 GB, 8 GB, onde você tem uma contingência para guardar a informação ali. E o custo? Logicamente é menor. Okay? E a manutenção? Infimamente pequena, porque ele não tem cooler, ele não roda frio, ele roda frio, ele não esquenta, não tem os problemas normais e correntes de um computador. Legal? Eu tenho aqui na mesa, no final da palestra vocês vão poder dar uma olhada nisso, esse aqui é um thin client, tá vendo? Esse é um mini PC. Ele tem wireless, ó, tá vendo essa anteninha aqui, ó? Isso aqui é wireless. Esse aqui é um PC que cabe na palma da mão. Ele tem 4 seriais, feito para automação, né? Porque é só automação que usa 4 seriais hoje, né? Então ele tem 4 portas seriais, legal? Claro. Ele é o MT-1000. É o MT-1000, legal? Ele tem 4 seriais, placa de rede, saída de vídeo, 2 USBs, Wi-Fi, PS2 na frente, mais 2 USBs na frente, saída de áudio e para microfone e headphone, ok? Então ele tem todas as conectividades que um PC tem. Só que a grande vantagem dele é que ele é embedded, embarcado, ok? O que não tem, não quebra. É o Windows pequeno. Legal? Ele não tem cooler, tá vendo? Então ele roda frio. Então o TCO, que é o custo total para manter esse cara, é extremamente pequeno. Então cada vez mais nós de automação comercial vamos ver a entrada de produtos assim. Ok? Está todo mundo investindo aí nessa plataforma embarcada, nessa plataforma embedded. Produtos menores, que dá menos manutenção, mas que tem toda a compatibilidade com a comunidade de software hoje. Legal? Nesse ambiente aqui, ó, que o Eduardo ali vai estar mostrando, quer mudar ali? Quer mudar ali? Esse ambiente que a gente mostrou aqui para fazer a demo, pessoal, tem 2 thin clients ali, tá? Um deles, que é o primeiro que você vai mostrar, está com o Windows CE, não é, Eduardo? CE. Está com o Windows CE. Um deles está rodando um cara chamado Windows CE. Ok? Vocês não, talvez não saibam, né? Mas 50 mil urnas eletrônicas no Brasil rodam Windows CE. Lá em 2002, eu participei da equipe que fez o port, 50 mil urnas eletrônicas rodam Windows CE. Teve que fazer a tradução do software para Windows CE. Usando um cara chamado Embedded Visual C++ e o tal do Embedded Visual Basic. Roda um Windows CE. O Windows CE é para dispositivos bem pequenos, menores, ok? Então tem um thin client aqui, ó, que ele está rodando o Windows CE. Esse é o Windows de edição compactada, é o Windows CE. Não é plataforma Win32, então se eu pegar um exemplo, o meu aplicativo em Delphi e arrastar para o fundo da tela e rodar, vai dar erro. O C# puxar para cá e rodar, vai dar erro. Ele tem que ser, a sua aplicação tem que ser desenhada para o Windows CE. É igual o Windows Mobile, né? Você tem que rodar desenhado para o Windows Mobile, embora o framework ele nivelou as plataformas. A ideia aqui é mostrar que você consegue rodar uma aplicação remota. Então o Eduardo tem ali uma aplicação que fala com a impressora fiscal, ok? Está falando com a impressora fiscal a aplicação, emitindo cupom na impressora fiscal, feito em Delphi ou C#? C#, a aplicação está feita em C#, ele vai chamar essa aplicação em C# e vai falar com a impressora de dentro do Windows CE. Vamos lá, Eduardo. Você vai fazer o quê? RDP, né? Isso. Então ele vai fazer uma conexão RDP. Você vai pegar um IP novo? Tem que pegar um IP. Tá, então ele está só fazendo um renew aqui. Acabou de soltar o cabo. Oi? Acabou de soltar o cabo. Só um instantinho. Então vamos lá. Acabou de soltar o cabo. Segura aí, pessoal. Conecta aqui o clique. Quer se logar aqui? Ó. Quando você se logar, acho que ele vai autenticar e vai te entregar o IP. Está plugado esse thin client no notebook e no notebook está rodando a aplicação Windows, tá? Aí. Pede um renew. Peraí. Vamos lá.
ativa a placa de rede dali do notebook, né? É. Dá um restart nela que ele vai conseguir reconhecer. Você fez ponto a ponto, né? Isso. Tá bom. Então pode reativar o cara. Bacana. Foi? Saiu o gateway, peraí. Você ia colocar o quê? O gateway? É, tem que forçar que ele saiu, que estava forçado, estava dando certinho. Aí quando deslogou aqui, perdeu. Então vamos lá, colocou o gateway, chama aqui. Se não der, eu vou só explicar para eles, a gente passa para a próxima, a gente está com tempo curto, tá? Beleza, vai dar sim. Tá bom. Foi? Beleza. Pede um renew aqui, que eu acho que ele vai identificar agora. Então, só um pouquinho, está subindo o gateway. Tá. Eu vou pular, tá? Pessoal, nós íamos mostrar uma aplicação de automação comercial chamando do Windows CE, imprimindo na impressora fiscal. O Eduardo está vendo a questão de cabo ali que desconectou e o gateway que desconfigurou. Assim que ele tiver o ambiente pronto, a gente volta e mostra. Legal? Então, a mensagem que eu queria passar para vocês é essa. Fiquem de olho nessa questão de Windows Embedded. Eu tenho um site que eu separei aqui para vocês entrarem depois em casa ou nas software houses, que é esse cara aqui, ó. É microsoft.com/Windows Embedded. Dá uma olhada aqui nesse site, ó, dá uma olhada na quantidade de dispositivos que tem no planejamento deles atacarem com o Windows Embedded. Deixa eu mudar aqui, Aí, licença. Coloca aqui para mim, Felipe. Aí, obrigado. Pode apertar aí. Aperta aí. Bacana. Dá uma olhada aqui, ó, na quantidade de dispositivos que está programado para eles atacarem com o Windows Embedded. Então, está ali, ó, dispositivos compactos, standards, pontos de venda, identificações, handheld, automotivo, gerenciador de dispositivos. Isso aqui é uma coisa que a gente vai começar a investir na área de automação, que é você poder monitorar as impressoras fiscais, monitorar o ponto de venda, fazer billing do que está acontecendo no ponto de venda, e a parte de servidores também. Tudo isso aqui é o plano para se atacar com a linha Windows Embedded. Então, é legal nós, desenvolvedores de automação comercial, começarmos a ficar antenados, né, e ver para onde que o mundo está caminhando. Beleza? Bom, eu queria só passar a palavra para o Carlos. Você pega outro microfone, Carlos? O Carlos, ele é da Compo Software, que em parceria aqui com ADN, é quem fornece toda a linha de Windows Embedded para o Brasil inteiro. Okay? Ele vai dar um speech de 5 minutos explicando um pouquinho sobre como é que eu faço para comprar o Windows Embedded. Eu consigo ir lá no Calunga e falar assim, tem XP, tem 7, tem Windows Vista, que não tem mais, né? Eu consigo comprar o Windows Embedded? Tem. Vista até tem. Alguém usa? Alguém usou alguma vez? Quem usou me fala que vai ser um caso de sucesso. É. Vista. Vamos lá. Pode até... Deixa aqui, Claudinei, no site. Volta aqui no site, por favor. Tá. No site você deixou. Essa é a grande questão. Assim, o Claudinei estava apontando. Primeiro, boa tarde a todos. Né? Espero que todos estejam bem. Nós demos um foco aqui no CE, no Pós-RED. Aqui eu pedi para ele deixar aqui, porque assim, toda essa plataforma de produto, todo esse monte de produto, assim, como que pode ser distribuído? Quem que pode distribuir? De que forma que pode ser utilizado? O Claudinei deu aqui um overview legal, aqui um bom exemplo de como pode se utilizar o Windows embarcado, qual que é o conceito, né, legal. Deu até... Ah, pra cá, desculpa. Tá bom agora? É melhor, né? Esse aqui eu acho que tá embaixo. Tá. Ele deu um exemplo... Ó, melhor, né? Sem a voz correndo. Deu um exemplo bacana, né, do conceito, no overview geral, onde pode, como utilizar o embarcado. Melhor ficar aqui? Tranquilo? Depois você corta. E até, deu alguns exemplos também de dispositivos, plataformas de desenvolvimento. Às vezes eu me questiono quantos anos você tem, Claudinei. Porque eu acho que eu não era nem nascido. Mas vamos lá, vamos no meu PPT aqui, por favor. Bom, pessoal, meu nome é Carlos Júlio. Eu trabalho na Comp Software. A Comp Software é um distribuidor credenciado Microsoft. Vamos bater no primeiro ponto assim, Microsoft e Windows Embedded, entendeu? Pô, mas não tem um OEM convencional? Windows Embedded, né? Todos já entenderam aonde e por que utilizar. Mas se tem um OEM convencional, por que o embarcado? Ele citou um exemplo aqui do Tio Steve, lá falou em março, né? De que todo dispositivo, tela menor, médio, grande, ele quer que tenha um Windows, entendeu? Então a Microsoft, há mais de 10 anos, criou o Windows embarcado para atender esses tipos de dispositivos dedicados. Entendeu? Esse é o principal conceito. E as funções, principais funções, o Claudinei definiu bem, você pode utilizar para produtos que possuem esse tipo de aplicações dedicadas. Perfeito? Como falei, trabalho na Comp Software,
A Microsoft Windows Embedded não possui uma estrutura local no Brasil, na América Latina. Ela é feita através de distribuição. Quem faz essa distribuição aqui é a CompuSoftware. A CompuSoftware, nós estamos no mercado de licenciamento desde 92. Embedded desde 98, 99 mais ou menos, que está sendo fomentado aí na América Latina. E a CompuSoftware que vem acompanhando todo esse desenvolvimento no mercado com o Windows embarcado. Nós ganhamos em 2007 uma premiação de melhor distribuidor das Américas, no que diz respeito ao Windows Embedded. Nós somos especializados em tudo no que diz respeito a licenciamento. No meu caso, eu sou mais focado em Windows embarcado. Mas também somos uma revenda, também Microsoft, somos um ar. Atendemos aí todo o mundo de conselho de licenciamento, principais fabricantes, Autodesk, Adobe, CA. Vamos lá, em 2009 também ganhamos também como melhor revenda de 2009, Microsoft OEM também. Então nós temos aí uma boa estrutura em relação ao atendimento para soluções aí de licenciamento no mercado. Voltando para o nosso mundo embarcado, né? Aqui eu deixei aqui a parte do partner, de que forma que a Microsoft ela apoia aí o parceiro em relação não só à distribuição de licenciamento, no caso aqui a gente falando da Daruma, eu sou parceiro dele no que diz respeito a licenciamento, mas também nós apoiamos aí toda a cadeia no que a gente fala assim de mercado em relação à distribuição do mundo embarcado, não só dispositivo, mas como a software house, temos N software houses aqui, também na parte de solução, aplicação. Então a Microsoft, ela estende a mão, dá a mão em relação à divulgação não só da solução, como também de sua plataforma. Entendeu? Próximo, por favor. Ô Carlos, me tira uma dúvida. As software houses que estão aqui presentes, elas podem ser um partner Windows Embedded? Elas podem fazer parte de um programa de parcerias? Existe um processo, não é minucioso, em relação a estar participando do programa de parceiros. Consiste no quê? A visão da Microsoft do quê? De, como eu falei, no mercado da América Latina, por não possuir uma estrutura Microsoft local, então a Microsoft deixa aberta essa parte de inscrição de parceiros para dar uma maior visibilidade de quem utiliza a sua plataforma embarcada. Então, na verdade, essa é uma troca, né? Então, nos ajudamos. Entendeu? Então, se a gente tiver, por exemplo, um parceiro que tem um ponto de venda e esse ponto de venda roda numa plataforma ou hardware que contém XP ou Windows 7 Embedded, ele já está elegível para começar a ter o logo parceiro Embedded de Microsoft. Perfeito. No catálogo, no software, em tudo. Né? Perfeito. Né? Dando só um exemplo assim de todo um ciclo. Né? Então você tem um IAM aqui, tem um fabricante, em determinados casos a gente tem uma solução, tem uma software house, tem às vezes um integrador. Então, assim, dentro de toda essa cadeia, entendeu? Se tem alguém que está dentro desse ciclo, ele pode ser um partner embarcado. Ele pode ser um partner embedded. Legal. É a mesma coisa com o programa Powered By, né? O Powered By, no que diz respeito a produto, devices que utilizam software embarcado, é um também dos programas de logo que fazem parte dos parceiros, que quem utiliza pode estar utilizando na divulgação de seus produtos com a marca Windows atestada pela Microsoft. É onde vocês podem estar utilizando a marca Microsoft para agregar mais um valor aí à divulgação de seus produtos. Okay. Segue aqui o meu contato. Tá? O Claudinho também está ligado diretamente a gente. Se precisarem de alguma coisa, eu só não coloquei o site, né? Mas eu podia deixar o site também. Mas posso deixar o cartão com vocês, quem precisar, por favor. Sim? Desculpa. Perfeito. Existe sim algumas regras de utilização, entendeu? Seguindo o conceito de utilizar para funções dedicadas, entendeu? Independente do tipo de device, se a sua aplicação ela é dedicada, você pode utilizar um sistema operacional embarcado. Inclusive, como é que é o seu nome? William. Inclusive, William, existe um programa de treinamento que você também pode ser um dos caras que constrói o Windows do jeito que você quer, usando a ferramenta de customização. Perfeito. Perfeito? Tem todo um ciclo de treinamento. Ou você pode usar um hardware de um fabricante que já tem o Windows embarcado, legal? Mas, exemplo, você tem lá um medidor de temperatura e você quer que ele rode o Windows por algum motivo. Não sei. Você pode customizar o seu Windows para isso. Aí você tem um treinamento para isso. Temos, exatamente. Temos. Ele entregaria para você já a solução completa. Exato. Sabe onde que se aplica isso na automação comercial e por que nós entramos nesse mercado? Puxando o gancho da sua pergunta. Pelo seguinte, quem aqui não gostaria de ver, por exemplo, o seguinte, sei lá,
liga para a Darumi e fala assim, olha, tem um PDV aqui que eu fechei com o seu hardware e o Windows Embedded e o meu software embarcado. Aí eu tenho lá no banco de dados o teu software, aí nós shipamos o teu software nesse hardware e mandamos direto para o cliente, entendeu? Ou então você recebe o computadorzinho, shipa, faz todos os testes e entrega para o cliente pronto, entendeu? Ou seja, tudo embarcado, fechado. É o processo fulfillment, né? Ao invés de máquina de um lado, software de outro, máquina que você não conhece, não sabe se a serial vai funcionar ou não, entendeu? Você já vai com uma máquina com o teu software embarcado já, totalmente homologado, ok? Minimizando aí os riscos de deploy e instalação. Beleza? Legal? Diga lá, doutor. Temos. Como é que está a amarração disso com relação ao OpenTech? Boa. Boa, vou repetir a pergunta do nosso amigo aqui. Ele falou, eu comentei que a Daruma já tem já um hardware que roda Windows Embedded, que inclusive é esse Finclat que eu mostrei aqui. Roda Windows CE, roda XP Embedded, e estamos portando para... Opa! Não está saindo, não? Ah, tá. E estamos portando para o Windows 7 agora. Então tem uma linha de Finclat mini e mini PCs que é com Windows CE, com XP Embedded e com Windows 7. Você pode adquirir esse PC, embarcar o teu produto e mandar para o cliente com a confiabilidade que todo aquele periférico não vai dar problema de driver, incompatibilidade, conflito. Okay? A amarração disso com o banco de dados, ela é mais ou menos na seguinte linha. Exemplo, você utiliza, sei lá, SQL, Firebird ou qualquer outro banco. Okay? Se você desejar, nós mandamos um produto, você testa, homologa, vê os drivers que faltam, ou os componentes que faltam, shipamos uma imagem do Windows com aqueles componentes e você congela aquilo ali. Okay? Todo pedido vai sair com aquela imagem, aquela fotocópia daquela versão de Windows. Okay? Essa é mais ou menos a ideia da linha Embedded. Querem ver um grande case disso? É a Friboi. Nós temos aí em torno de 100 vans girando em São Paulo vendendo carne com o Windows embarcado dentro. Okay? Rodando o Windows em embarcado, né? com MT1000. Eu queria fazer a demo ali da impressora também. Só dando mais uma ênfase em relação ao suporte, como eu falei que a Microsoft é embedded, não tem uma estrutura local, toda essa parte de suporte, não tanto técnica quanto parte de produto também, né, nós estamos falando aqui de Postgres, XP e CE, que são alguns itens, três de quatro pilares de produto que existem dentro da plataforma embedded. Então, assim, tudo que diz respeito a suporte, não só de produto, mas tecnicamente também, ou desenvolvimento, a Comp Software oferece esse suporte aí ao parceiro. Deixa eu mostrar uma foto para vocês aqui, ó. Uma foto. Que é exatamente da van, quer ver? Vamos lá. Pictures. Ele vai mostrar uma foto. Downloads, só vem aqui, projeto. Foi. Foto. Pessoal, essas fotos aqui, ó, é do PDV embarcado em uma van, tá vendo? Ok? Tá rodando o Windows Embedded nele com a impressora fiscal. Então aí você tem o monitor na van, tá aqui a van, tá ali o MT1000, que é um mini PC, um thin client, um smart client, que ele tem pouca memória, tem uma DOM, rodando o Windows embarcado, então não tem risco de quebrar e parar o sistema operacional, porque ele não tá rodando em HD, tá rodando em memória flash. Tá aqui o monitor que o cliente resolveu usar o monitor, tá aqui a van e tá aí o PDV móvel embarcado com o Windows Embedded. Bacana, né? Legal? Tudo isso foi possível, uma solução literalmente embarcada na van, ok? É um PDV literalmente embarcado, beleza? Pessoal, legal. Vamos passar para o PAF então agora? Vamos lá. PAF, que é a nossa vaca leiteira hoje, né? O que está nos dando aí trabalho, custo e grana. Eu estou trabalhando aqui nessa apresentação com o pessoal da Polimig. O pessoal da Polimig tem se mostrado um parceiro muito interessante na questão de PAF, tem nos ajudado nessa questão aí nas homologações, tirar as dúvidas, né? Temos parceria com outros órgãos certificadores também. Fizemos uma palestra lá na Faculdade 10, em João Pessoa. O certificador da Bahia também tem nos ajudado nisso. E a Polimig aí está presente agora no Rio de Janeiro, em Recife, e tem nos ajudado também bastante em ajudar a disseminar isso. Eu queria abrir a palestra do PAF dizendo para vocês o seguinte, ó. Quem aqui já homologou o PAF? Levanta a mão. Por favor, viram como que o PAF não é aquele monstro que todo mundo tentava desenhar? Todo mundo desenhava um monstro, né? 2012, os planetas vão se alinhar, a Terra vai abrir, vai chegar o PAF. Mais ou menos assim.
né? Era um monstro, né? Vai acabar a software house, só vai ficar os caras grandes, está todo mundo frito, ok? Lá no comecinho das palestras que a gente fez lá em 2009, sobre PAF, não é isso? Teve um ciclo 2009, ciclo 2010 e esse ciclo agora. Todo mundo falava, né? Não, isso aí é conspirações dos grandões para poder pegar o mercado varejo. Nada disso, né? Nada disso aconteceu, ok? Muita gente sobreviveu. Sabe quem saiu do mercado de automação? Sabe quem saiu? Quem não queria investir na estrutura e talvez quem não trabalhava a sério, porque o PAF começa a fechar algumas portas, né? Ok? Algumas teclas de alt key, bate palma, dá um grito, não manda para a impressora, não pode, né? Ok? Então, começou a fechar as portas. Legal? Então, quem saiu do mercado foram esses caras. Quem quer manter o software, ter a estrutura e fazer a homologação, sim, é possível realizar a homologação, sim. Legal? Então, a ideia dessa palestra aqui é a gente dar uma continuidade. Talvez quem não viu o PAF ainda, não homologou o PAF ainda e está desenvolvendo, a gente, infelizmente, não vai falar do PAF do zero aqui. Vamos falar um pouco das diferenças, né? Ok? Das grandes diferenças que tem da versão do PAF anterior para essa versão agora e de duas ou três coisas que o PAF ainda continua dando um pouquinho de dificuldade para as software houses. Legal? Uma delas, que eu já gostaria de falar, e o Felipe vai fazer a apresentação no notebook dele, você puxa para o seu notebook o projetor, é a questão do RSA. Todo mundo aqui lembra, né? Nossa, o PAF está pedindo assinatura digital. Não é isso? Ok? Vocês devem lembrar que tem um requisito no PAF dizendo que todo arquivo que você gera com conteúdo para o fisco, ele precisa ser assinado digitalmente. Ok? Lá nas primeiras palestras, nós explicávamos como é que funcionava a assinatura, fazer o MD5, o cálculo da RSA e tal. Certo? Ok? E tudo isso acabou causando um pouco de susto nas software houses de automação. Por quê? Porque tudo que o PAF pede, vocês já fazem hoje. Menos a assinatura digital, que talvez não era feita. Não sei quem faz NFE, que já está um pouco por dentro disso. Né? Então, aquela questão da geração da chave pública e privada, ok? Isso tudo está muito fácil hoje. Quem não tem chave pública e privada, ou compra de um certificador e de um emissor de chaves, ou não precisa comprar também, não é obrigatório. Você pode usar um software que tem para geração de chave pública e privada. Você tem ele aí, né, Felipe, que é o Keygen. Esse cara você consegue baixar lá no nosso site, www.desenvolvedoresdaruma.com.br. Ok? www.desenvolvedoresdaruma.com.br. Tem um banner bem grande assim, com o martelo batendo, falando PAF. Ok? Você dá um clique naquele banner, vai vir um zip gigante do PAF de 8 mega com várias informações separadas lá. Uma delas é RSA, que é como fazer assinatura digital do jeito que o fisco pede. Beleza? E para começar a fazer uma assinatura digital, você tem que, primeiro, ter uma chave pública e privada. Segundo, ter a informação que você quer assinar. Ok? Os dois primeiros passos, você vence com esse cara aqui. Ó. Vamos gerar uma chave pública e privada aí, Felipe. Está aqui. Ó. Generate, mexeu o mouse, para o mouse. Aí, ó, parou, mexe o mouse. Ó, beleza, tá vendo? Ele tá gerando a chave com base nas coordenadas do mouse, não se repete nunca, então é impossível ter uma chave igual, né? Ok? A gente até brinca, não vale chegar lá agora e ficar com o cara, pega o mouse aí, vamos tentar fazer uma igual. Não vai, ok? Impossível, tá? Porque as coordenadas são outras, ele pega dados da própria máquina para fazer a chave. Pegou essa chave aí, nós vamos salvar a chave agora, dentro dele já está a pública e a privada dentro, ok? Você salva em um TXT, e pronto. Dentro daquele arquivo que você não vai entender nada quando você abrir, ali está a sua chave pública e privada. Guarde-a com carinho. Ela é só sua. Não pode colocar no Twitter, nem no Facebook. Olha a minha chave. Não pode, né? Ok? Ela é sua. Legal? Guarde-a. Ok? É com ela que você vai assinar os documentos do PAF. Ok, já tenho chave pública e privada. Agora, como é que eu faço para assinar? Legal? O processo de assinatura, ele funciona assim. Você gera, por exemplo, nós vamos demonstrar com a DLL, certo, Felipe? Você gera, por exemplo, um arquivo que contém o movimento diário, ou o estoque, ou a segunda via, que é o espelho da MFD, ou algum outro arquivo TXT que o PAF está pedindo para você fazer. Okay? Esse arquivo, você vai fazer um MD5 dele. Vai pegar ele inteirinho, byte a byte, vai fazer um MD5. Okay? Eu preciso fazer MD5? Não precisa. Deixa que a DLL do fabricante faça. Quase todos os fabricantes hoje já oferecem DLL com recurso para fazer MD5. Passa o PEF onde está o arquivo, ele cospe lá numa variável para você 32 bytes, que é o MD5. O MD5 nada mais é do que um checksum daquele arquivo, né? Se alguém mexer uma vírgula dentro daquele arquivo e fizer o MD5, já não bate com o anterior. Ok? É como se fosse a impressão digital daquele arquivo que você gerou. É esse MD5 que você tem que assinar. Então não é o arquivo que você assina, né? Na verdade você assina o MD5 do arquivo. Então você pega o arquivo, gera 32 bytes dele, que é a imagem dele, é a carteira de identificação dele.
Ok? É o que diz que aquele arquivo não foi mexido. E se for mexido, não bate mais aquele cálculo. Ok? Pegou esse MD5, é ele que você vai assinar. Lembra que eu falei que para fazer uma assinatura digital, conforme pede a lei, você tem que ter chave pública, privada e o dado para assinar? Chave pública e privada você já tem, acabamos de gerar, e o dado para assinar você já sabe qual é. É o MD5. Perfeito? Aí você passa isso para a DLL do fabricante, de preferência Daruma, lógico, e aí você consegue fazer a assinatura. Está aqui, ó. O Felipe ele passou aqui, ó. Tem lá um PEF em cima, né, onde aparece caminho do arquivo a ser assinado. Então ele está assinando lá um arquivo chamado Demo Atocotep TDM. Okay? E na linha de baixo ele está passando o caminho aonde está o arquivo com a chave pública e privada sua. Okay? Só isso. Passa para a DLL e vai tomar um café. Deixa que a DLL resolve. Legal? E ela gera assinatura para você, que é uma tripa de byte de 256 caracteres, certo? E esse 246 caracteres você coloca lá no finalzinho do arquivo. No finalzinho, na última linha, você coloca lá. Perfeito? Tudo isso, pessoal, que eu estou falando aqui, está dentro de um PDF. Você tem um PDF aí, Felipe, para nós? Está dentro de um PDF que a nossa equipe lá de integração e desenvolvimento, ela fez passo a passo, 18 páginas. Por que 18 páginas? É para estar bem explicadinho, tela por tela, item por item, para não deixar nenhum passo ali com alguma dúvida, ok? Que é esse carinha aqui, ó. SDK Daruma RSA 32, ó, tá aqui, ó. São 12 páginas, eu exagerei um pouco. Vamos descer um pouquinho, Felipe, ó. Ó, mostra a geração da chave, desce mais um pouquinho, Felipe. Ó, mostrando a geração da chave passo a passo, tá vendo? Depois ele vai mostrar como é que você usa para fazer as assinaturas. Bacana? Então esse ponto que dava um pouco de medo em quem ia homologar PAF, ia começar a trabalhar com PAF, é a assinatura. Está resolvido. Ok? Você não precisa mais. O resto mostrado do PAF, o restante, né, no bom sentido, não no termo pejorativo, o restante que você precisa atender do PAF, ó, é trabalho braçal. Não tem nenhuma tecnologia que a tua equipe não saiba hoje. Legal? Então todo aquele medo que todo o nosso mercado tinha sobre o PAF foi por terra, né? Todos nós aqui hoje, qualquer um de nós aqui, estamos capacitados para fazer homologação de PAF. Tanto que nas primeiras palestras tinha dois ou três que levantavam a mão que estava homologado, hoje já levantou uma galera aqui já. Beleza? Então esse item aí do RSA está resolvido também. Tem um outro item que eu queria mostrar para vocês, que o Felipe vai fazer aqui na hora, que é a questão de relatórios. O PAF, conforme ele foi evoluindo e foi melhorando, né? A primeira versão de PAF foi ruim, a segunda menos ruim, a terceira um pouquinho menos, ainda continua ruim, mas está melhorando, né? Ok? Por quê? Feedback. Legal? O Denison e a Polimig faz parte lá do board da diretoria do PAF, onde eles se reúnem para falar de melhoria, certo? E vocês estiveram em Brasília, acho que mês passado? No mês passado. Para falar sobre os feedbacks sobre o PAF. E isso é dado diretamente lá para a sala da justiça da fiscalização, né? O que a gente tem que melhorar, o que está atrapalhando, isso aqui faz sentido, não faz sentido, ok? Então todos esses feedbacks que as soft houses dão e trazem em eventos como esse aqui, isso aí é levado para cima para melhorias, legal? O PAF, conforme a evolução, veio pedindo arquivos. Faz o AutoCotep, faz o Sintegra, não é isso? Faz o SPED, ok? Principalmente, falando sobre o AutoCotep, que é um formato de arquivo que você precisa gerar, ele agora está pedindo de uma maneira muito específica. Ele pede lá de todas as memórias, porque a impressora fiscal tem três memórias, né? Memória de trabalho, memória RAM e MFD. Pede das três memórias por CRZ, por COO e por data. Nessa nova versão de DLL que nós temos aqui, que é a Daruma Framework DLL, essa DLL que nós estamos entregando para a comunidade, ela tem um comando único, ok? É um comando aí, é um super comando, onde eu passo como parâmetro desse comando qual tipo de relatório eu quero gerar. Então você não tem mais um comando para cada relatório. Você tem um comando falando, gera relatório. E gera esse, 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 esse. E passa o comando. Perfeito? Ok, o Felipe já vai mostrar já lá o fonte, tá, Felipe? E explicando, mas vamos dar uma gerada aqui, ó, primeiro. Então eu indico lá, ó, eu quero gerar o relatório da MF, da MFD, eu quero SPED, eu quero nota fiscal paulista, eu quero de todas as memórias, eu quero Sintegra. Então você diz para a DLL qual relatório você quer. Ok? E pode ser todos ao mesmo tempo. Não preciso chamar o comando várias vezes, não. Legal? Por que isso aqui? Porque, afinal de contas, esse dado não está dentro da MFD, que é a memória fita detalhe. Ok? Então essa memória fita detalhe é praticamente um banco de dados, né? Ela está ali dentro. Então a DLL vai lá na MFD, extrai o dado, traz para o computador, fatia o dado e monta no formato que o PAF pede. Perfeito? Então todas as gerações de relatório, você também não precisa se preocupar.
Ok? Todo esse trabalho de gerar relatório, fazer MD5, assinatura dele, ele faz. Legal? Quando o Felipe pediu para gerar ali, vamos pedir para gerar, Felipe. Está gerando já, né? Então ele pediu para gerar da data de 1 do 3 a 31 do 3, certo? E aqui nesse combo aqui, ó, eu posso gerar por data, correto? Eu posso gerar por COO, eu posso gerar por CRZ e posso gerar por quê também? Data, COO, CRZ. Não, é data, movimento, COO e CRZ. E CRZ, são esses três itens, né? Ok? Esses são os três indexadores aí que a impressora usa para poder armazenar o dado. Legal? E aí tem as solicitações do PAF de cada um, que conforme você vai cumprindo esses requisitos lá do menu fiscal, que inclusive também pede essas informações, você consegue atender. Legal? Existe um item que eu preciso passar para vocês, que é o seguinte: algumas coisas, facilidades, comandos, nós resolvemos, talvez, não colocar na DLL, colocar dentro da impressora, aqui dentro, ó, aqui dentro dela. Legal? Por quê? Porque aí toda a comunidade que também não é Windows, é Linux, é microterminal, é DOS, consegue usar. Ok? Então, nem todo o mundo é Linux, né? É Windows, né? Ok? Tem os caras de Linux, aí nós temos a DLL, que é daruma-framework.so, tem caras que é DOS, Clipper, aí nós temos o Observer, que faz a comunicação da janela DOS com o Windows para chamar a DLL, ok? Aí nós temos o cara de comunicação direta, que não quer usar driver nenhum, o cara é macho, quer se comunicar direto, a gente auxilia o cara nisso, ok? Então, toda essa parte de conectividade, o cara consegue usar tudo isso, porque está dentro da impressora, está independente da plataforma, ok? A DLL é um meio de acesso para facilitar a vida, legal? Em alto nível. Gerou, né? Vamos mostrar os arquivos gerados? Mostra aí para a gente. Está aqui na área de trabalho. Está na área de trabalho. São todos esses arquivos aqui? Isso. Bacana. Então abre um aí. Esse é o ato COTEP da MFD, né? Ó. Esse é o ato COTEP da MFD. Se você descer um pouquinho para baixo aí, ó, tem todos os E14, E15, E16 que mostram no canto ali, tá vendo? Todos esses caras gerados no padrão em que o PAF está pedindo. Beleza? Último item, antes de eu chamar o Denilson, a gente fazer uma dobradinha das coisas novas sobre o PAF. Pré-venda. Legal? Pré-venda. A Daruma, a cada dia, está tentando inovar. E vocês que são desenvolvedores sabem o quanto difícil é inovar em uma área de conhecimento que todo mundo já sabe, não é isso? Por exemplo, ECF. Cara, ECF é commodity, todo mundo conhece, né? ECF está aí, faz cupom, vende item e tal. É uma coisa quase que banal. Ok? ECF. Quase, né? Porque dá bastante trabalho. Então, como é que a gente consegue inovar num hardware comum para todo mundo? Nós conseguimos, graças ao feedback da comunidade. É por causa desse ecossistema que está nessa sala aqui, que a gente consegue fazer essas inovações na DLL e na impressora também. Uma das inovações é esse cara aqui, ó, pré-venda. Nós colocamos na impressora fiscal um modo, uma chave que você liga e desliga, chamado modo pré-venda. Por que isso? Vamos voltar um pouquinho. Então, com o lado direito do cérebro, segura essa informação, e com o esquerdo, pensa nessa informação aqui. Ó. Supermercado. Supermercado descobre o item que vai ser vendido no ponto de venda, não é isso? Okay? O cara chega com um carrinho cheio de itens, aí ele descobre, né, o código de barra descobre os itens na hora, né? Pic, pic, ele vai descobrindo os itens, né? Ele não sabe quais são os itens. Okay? É o tal da venda concomitante. É o termo mais correto, certo, Denis? Concomitante, ok? É, não tem pré-venda, é concomitante. O cara escolheu, trouxe, paga no ato, não tem dinheiro, sai, pagou, sai. Ok? A coisa é rápida, é concomitante. Legal? A pré-venda não funciona assim, correto? A pré-venda o cara vai lá no fundo da loja, escolhe a mercadoria, ele vai colocando num ponto de lançamento, te dá um número de identificação e fala assim, vai lá no caixa pagar. Não é isso? Nesse momento em que ele fala assim, vai no caixa pagar, concorda comigo que o teu sistema já sabe quais são os itens? Certo? Então não tem aquela descoberta online. Ok? Aquela experiência online, né? Vamos até dar um nome bonito em inglês para isso. Discoverable online. Legal? Então isso não tem. Legal? Essa descoberta em online não existe. Ok? Isso já aconteceu. Legal? Lá o teu sistema, lá do fundo de ponto de lançamento, ele já sabe, já, ele já tem a listinha prontinha. É mandar para o caixa e imprimir. Correto? Qual era o gargalo, moçada, desse processo na automação comercial que vocês, desenvolvedores, junto conosco, identificamos? O gargalo é esse aqui, ó. Uma venda normal, uma venda comum, ela é mais ou menos assim. Quer ver, Eduardo, você que é um pouquinho maior, você pode levantar a impressora para nós aqui? Essa aqui, ó, só para eles verem. Essa aqui, né, Felipe? Só segurando um pouquinho em cima assim para eles verem. Ó. Uma venda normal, ela é assim, ó. Ok? Item a item. Certo? Talvez o pessoal do fundo não dá para ver, mas eu vou tentar fazer o barulho. Tá? É mais ou menos assim, ó. Tec, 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 tec. Legal?
é mais ou menos assim. É item a item. Ok? É uma venda normal. Quando você vende, por mais rápido que seja a impressora, a nossa hoje é mais rápida, 300 milímetros, né? Embora tentam aí, através de vídeos, dizer não tá tão rápido assim. Mas isso a gente ignora. A nossa hoje tem 300 milímetros, é a mais rápida. Mas no cupom fiscal você não consegue chegar a 300 milímetros, não é isso? Numa leitura X, todo mundo é rápido, né? Lembra disso? Numa leitura X, todo mundo é rápido. Você faz a X, é rápido, ok? Mas e no cupom fiscal? É difícil ser rápido. Sabe por quê? Porque é item a item. É assim, ó, o teu sistema manda para a impressora responde, item vendido, próximo item. O teu sistema manda para a impressora responde, item vendido, próximo item. Não é assim? Ok? Numa venda concomitante. Mas uma pré-venda, me diga aqui, você consegue pegar aquele arquivo que está lá no fundo do caixa, que veio para o caixa para poder fazer o pagamento, você consegue pegar aquele arquivo com 50 itens e cuspir inteirinho na impressora fiscal? Você não consegue, né? Certo? Porque é item a item. Você não conseguia, porque agora você consegue. Ok? Que é esse modo aqui, quer ver? Ó? Vamos lá. Aqui, ó, vamos fazer de 50, pode ser? Ó, 50 itens, ó. Tá aqui os itens, manda para a impressora. Pronto, acabou. Perfeito? Vocês viram aqui? Rápido, né? Rápido. 50 itens em menos de 4 segundos. Ok? Esse é o modo pré-venda. Você consegue imprimir 50 itens em 4 segundos. Esse é o modo pré-venda. Ah, como é que você fez isso? Pô, não vou falar o segredo, né, caramba? Esse é o segredo lá da Daruma, que está patenteado, né? Ok? A questão é, existe um comandinho que você fala para a impressora assim, ó, liga modo pré-venda. E os itens que você mandar, você consegue mandar tudo ao mesmo tempo. Você pega os itens e cospe na impressora, e todos eles são impressos ao mesmo tempo. Bacana isso aqui, né? Bacana, né? Ou seja, o gargalo, que era o ponto de venda, imprimir os itens, você não tem mais. Sabe onde estão utilizando esse modelo? Casa de show, ou então restaurante. Tem uma hora de pico, todo mundo quer sair fora, né? Quer pagar e sair, ok? E o gargalo qual é? Ah, o cara consumiu 50 itens, uma mesa com 20 pessoas, e fica imprimindo os itens, né? Tec, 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 tec. Aqui não, aqui ele faz, e pronto, e entrega o cupom e boa. Legal? Porque num restaurante você também já conhece os itens, correto? Você já sabe quais são esses itens, legal? Beleza, pessoal, esse é o recado que eu queria passar para vocês. Você muda aqui para mim, para a apresentação do Denilson, por favor. Esse é o recado que eu queria passar para vocês dos três itens do PAF, legal? RSA, geração de relatórios, e esse modo pré-venda que a gente trouxe aí para auxiliar. Vamos falar dos comandinhos novos, antes vou abrir para a pergunta. Só abrir aqui para ele, segura aí, diga lá. Vou repetir a pergunta, tá? Boa pergunta, excelente pergunta. Esse comandinho do modo pré-venda, ele está numa impressora chamada MAC1, ok? Que é a nova impressora da Daruma para automação, junto com a 700. Esse comando não tem na 700, só na MAC1, tá? A gente está estudando aí uma revisão para colocar na 700 também. A tua pergunta é ótima. Diga lá. Boa, boa. A pergunta dele é a seguinte: pô, se eu estou mandando tudo de uma única vez, como é que a DLL, a minha aplicação, vai saber se aquele item foi vendido, né? Ok? Quando você baixar esse fonte que o Felipe mostrou aqui, está na internet. Entra lá depois, www.desenvolvedoresdaruma.com.br, impressora fiscal, exemplo em C#, beleza? Você vai ver lá no fonte que a cada item a impressora está respondendo para você. A tua lógica de venda da impressora, o teu for para vender, continua o mesmo, não mexe em nada. O que nós colocamos aqui foi uma velocidade maior do mecanismo, o mecanismo sempre aquecido e assim por diante, tá bom? Beleza? Mais alguma pergunta sobre esses três itens que eu comentei com vocês aqui, para falarmos sobre a diferença do PAF? Podemos continuar então? Vamos lá, Denis. Tá aqui, né? Tá. Eu vou mostrar então no final da palestra, eu mostro. Beleza. Beleza, fechado. Boa tarde, meu nome é Denison, né? Eu trabalho no setor de homologação do órgão técnico Polimic. Atualmente eu trabalho em Belo Horizonte, Minas Gerais, mas a gente hoje está também fazendo homologação aí nas outras filiais, que são São Paulo, Rio de Janeiro e Recife. Eu estou aqui para explicar para vocês um pouquinho, primeiramente, sobre alguns erros mais frequentes no processo de homologação, né, na geração de alguns arquivos. E depois eu vou explicar algumas diferenças entre o roteiro que estava em vigor para o roteiro atual, que foi na versão 1.5, em abril de 2011, para a versão da especificação de requisitos 0107. Ô Denison, eu já tenho uma dúvida já que o pessoal estava me perguntando aqui. Esse roteiro novo que a gente vai mostrar aqui, quem já tem o agendamento para fazer a homologação? Faz pelo novo ou faz pelo antigo? Quem já está marcado para fazer a homologação tem até 25 de abril para ainda fazer no antigo, quem já está marcado. Quem
agendou após o roteiro sair, já tem que fazer no novo já. Ou seja, a partir do dia 25, nós só faremos homologação mais já no roteiro novo. E a data que o roteiro novo saiu foi? 16 de março de 2011. Legal, é porque no dia 18 de março uma soft house ligou, não sabia que tinha roteiro novo e agendou. Talvez ela está achando que vai ser no roteiro antigo. Não, não vai. Não vai ser. Será novo. Legal. Então é bom quem vai homologar a PAF aqui rever as agendas, né? Que você a data que você agendou, para ver se você vai no roteiro novo ou no roteiro antigo. Então o marco é de... 25 de a partir do dia 25, 24, vai dar um domingo, 25 para frente já é roteiro novo. Tá bom, beleza. Começando aqui, eu já vou explicar um pouquinho alguns erros que têm acontecido durante o processo de homologação. O primeiro deles é o menu fiscal, que a gente pede para obedecer justamente aquelas siglas denominadas no roteiro, que são LX, LMFS, LMFC, STOC, TAB.PROD. Movimento por ECF, ou própria opção vendas por período também, que tem causado alguns probleminhas durante o processo de homologação. A TAB.Índice Técnico de Produção, para aquelas empresas que trabalham com produção própria, ou seja, a partir de insumos, ela fabrica o produto final. Exemplo, uma pizza, contendo lá farinha de trigo, tomate e outros exemplos. Caso a empresa não trabalhe com esse tipo de funcionalidade, com produto, só a venda em produtos industrializados ou de terceiros, ela tem que apresentar esse menu, porém apresentar essa mensagem que já está especificada no próprio roteiro quanto no ato COTEP, que é este PAF-ECF não executa funções de baixa de estoque com base em índices técnicos de produção, não podendo ser utilizado por estabelecimentos necessitados desse recurso. Já as empresas que trabalham com esse ramo de atividade, elas vão gerar um arquivo e o teste será feito em cima da baixa de estoque com base nos insumos, não no produto final. Ô Denilson, então assim, ó, eu sou uma software house e eu faço software para supermercado, que compra para revender. Perfeitamente. Eu tenho que ter esse item no menu fiscal. Perfeito. Implementado. Mas mostrar essa mensagem aí, dizendo que eu não trabalho com isso. Correto. Mas é obrigado a ter lá o TAB, essa... índice técnico de produção. Isso, esse botão. Beleza. Outra questão que tem causado aí um pouquinho de impacto durante o processo de homologação, que é o vendas do período. Para quem não conhece, o vendas do período é a geração de dois arquivos. Um deles é o arquivo no layout do convênio 5795, que é o Sintegra, e o outro é a geração de um arquivo no layout do ato COTEP 0908. Que é o SPED. Ou seja, todos esses dois arquivos, eles são arquivos distintos, têm nomes específicos, têm registros específicos para cada um deles em determinado ramo de atividade. Exemplo, se integra. A empresa deverá gerar os registros 10, 11, 60 mestre, que é o EM, 60A analítico e o D, o diário. Se fizer nota automática, modelo 1 ou 1A, vai gerar os 50 e 54. Se fizer nota manual, modelo 2, nota fiscal de venda ao consumidor, vai gerar os 61. Os 75, 90 e assinatura digital no final. Para o SPED, já vão gerar os registros obrigatórios do bloco 0, são dados do contador, dados do estabelecimento usuário, dados tabela de produtos, conversão de unidade de medida, entre outros dados. O bloco C, que é o bloco de venda, na verdade, a família C100, para quem trabalha com nota modelo 1 ou 1A, a família C300, para quem trabalha com nota modelo 2, nota fiscal de venda ao consumidor. A família C400 toda, que é para cupom fiscal. O bloco H, que é o bloco de inventário. E o bloco 9, que nada mais é que um totalizador de cada um dos registros acima contidos no arquivo. Todos esses dois arquivos têm que ser assinados digitalmente. Deixa eu só fazer um adendo aqui. Essa questão, moçada, da geração de SPED, a gente recebeu muita ligação lá no suporte para desenvolvedor, perguntando exatamente isso. Ah, você não pode gerar o SPED para mim completo? O Denis deixou muito claro, né? Vários registros aqui do SPED é referente à nota fiscal emitida. Perfeitamente. Não é isso? Então não dá para gerar o SPED inteiro pela impressora fiscal. Impossível. Quem nunca gerou SPED, é normal, não tinha conhecimento, ligava para o nosso suporte e falava, pô, vocês têm que ter uma DLL que gera SPED, a concorrência tem. Impossível. Porque refere essa nota fiscal emitida, né? Ok? O que nós temos aqui, nisso que o Felipe mostrou de geração de SPED, é o bloco que o Denison falou, que refere-se a cupom fiscal emitido. Okay? Isso, na verdade, todas as saídas do estabelecimento, tanto por cupom quanto por nota. Exato, os que se referem a cupom fiscal, a gente consegue gerar, porque está na MFD. Okay? Então, o que a gente faz? A gente gera um SPED incompleto. Você tem que pegar esse SPED que você gera pela DLL da Daruma, e rechear ele com o restante que pede lá, que são das notas fiscais emitidas ou de venda ao consumidor pela nota fiscal, certo? Correto. Lembrando que esse arquivo não é o arquivo do SPED mesmo que você vai entregar ao fisco. É um arquivo no layout do SPED.
todos os dois dos arquivos citados, ele tem que ter a possibilidade de seleção por período para geração, ou seja, não é necessariamente mês fechado. Outra questão também que tem dado alguns erros durante o processo de homologação é a questão de mensagens de erro apresentado para determinados testes específicos, que são, por exemplo, a impressora acabou o papel, então o software tem que retornar na tela fim de papel, ou seja, uma mensagem específica para determinado teste. Deu erro de GT, o software tem que retornar erro de GT. Erro é número de série diferente, ou seja, o cara coloca uma impressora que não está cadastrada no arquivo auxiliar dele criptografado, a mensagem que vai apresentar na tela é número de série não autorizado para funcionar com este PAF. Ou seja, cada mensagem de erro tem que ser específica para o teste realizado. Denison, existe uma padronização para essa mensagem de erro? Por exemplo, ali você colocou fim de papel, certo? Perfeitamente. Eu posso colocar o papel, acabou? Sim, perfeitamente. Tá bom. Tá, é porque no menu fiscal tem uma padronizaçãozinha, você não pode sair daquilo, né? Sim, sim. Mas na mensagem de erro... condizendo ao teste realizado. Tá, não tem uma mensagem específica em si para se apresentar na tela. Pessoal, não é só eu que posso fazer pergunta não, vocês também podem, tá? Por favor. Perfeitamente. Para a homologação do PAF, caso o ICF esteja inoperante, você tem que disponibilizar pelo menos um modelo de nota. Esse modelo de nota não necessariamente precisa ficar no teu ponto de venda. Pode ser no sistema de gestão. Perfeitamente. Só que caso essa funcionalidade esteja no seu sistema de gestão, o seu sistema de gestão também entra no processo de homologação, ele vai ser analisado nessa funcionalidade e, gerando essa nota fiscal por esse sistema, ela tem que estar disponível para o PAF conseguir acessar esses dados, para conseguir gerar as informações nesses dois registros. Ou seja, esse processo de você ter que ir no banco da matriz e pegar informações para complementar a geração desses PED vai ser necessária. Para completar o SPED, então, as informações estão lá. Exato. Eu não tenho essa nota, eu tenho a D1 e o cupom fiscal. Perfeito. A D1 até concordo que ela vai estar ali, porque eu sou obrigado a lançá-la, né, caso o ICF tenha ficado inoperante. Perfeito. No arquivo vendas do período também. Todos dois, tanto no Sintegra quanto no SPED. Na verdade, as empresas levam, quando é uma empresa de grande porte, geralmente é feita a homologação in loco na empresa. Mas quando é uma empresa pequena, ela monta um ambiente para a gente num sistema de gestão, no qual o banco de dados vai ser servidor, e o PDV. O ICF estando inoperante, a gente prossegue se dirige ao sistema de gestão, emite uma nota fiscal até a sua finalização. Pegamos o número dessa nota e verificamos no ponto de venda se, ao gerar esses dois arquivos, essa nota fiscal já está disponível. Tá, na verdade, você quer fazer um sistema não integrado a um sistema de gestão. Perfeito. Aí o teu sistema PDV ele vai ter que ter pelo menos um modelo de nota para emitir. É quando o ICF ficar offline. Perfeitamente. Sim, sim, perfeita. No caso aqui é o seguinte, você vai desenvolver para o que você vai gerar. No teu caso vai ser a D1, no arquivo do Sintegra e do SPED, vai vir só o registro das D1 que o seu sistema faz. Não tem nenhum problema. Então é por sistema, não por empresa. Perfeito. Então responde a tua dúvida então, né? Tem uma dúvida ali, ó. Oi? Na verdade, esse programa de terceiros, ele não vai entrar no processo de homologação, porque você já vai atender a tua nota em contingência com a D1. Essa D1 vai entrar. Porém, o seu sistema, por não ser integrado em nenhum sistema de gestão, ele vai gerar somente desse conjunto, não integrando assim com o sistema de terceiro. Então, não
Nesse arquivo do menu, nesses dois arquivos do menu fiscal, não. Agora, se o teu programa que faz o D1 também tem nota fiscal eletrônica, ela tem que entrar. Isso, mas só se tiver integrado, vamos chamar assim, no mesmo executável, correto? Perfeitamente. Ok. Não é bem esse o caso. É o seguinte, pode estar em outro executável, sendo que esse outro executável é o único modelo de nota que você emite. Então ele também vai entrar. Certo. Perfeito. Não precisa entrar porque o teu da nota fiscal modelo 1 já está atendendo o teste. Bacana. Mais alguma dúvida, pessoal? Claro. Só repete a pergunta dela, pessoal do fundo lá ouvir também. Tá, ela perguntou o seguinte, se durante o processo de homologação, se vai ser passado no arquivo do SPED ou do Sintegra os seus respectivos validadores. Na verdade, isso fica a critério do órgão técnico para conferir o conteúdo. Mas, por exemplo, a Polimig não passa o validador por dois motivos. Um, porque o arquivo é assinado digitalmente e o validador não vai validar essa assinatura. Outro, porque o arquivo tem que ser gerado por período, ou seja, você pode pedir de ontem, de hoje, ou simplesmente só de hoje, desde que esteja um movimento fechado. E o validador só valida do mês fechado anterior, do mês inteiro. Perfeitamente. Específicos. Perfeitamente, não teria nenhum problema nesse caso. Porque não é utilizado o programa para fazer a validação. Ô, Denilson, eu tenho uma outra dúvida aqui que pode estar gerando dúvida na cabeça do pessoal aí. Quando a software house chega para fazer a homologação, ela preenche um formulário, certo? Correto. Ela fala assim, ó, o meu sistema ele é concomitante, ele faz pré-venda, ele tem DAV, e eu também preciso indicar que ele está integrado a um sistema de gestão? Perfeito, correto. Sim. Se eu indicar que ele está integrado a um sistema de gestão, aí eu tenho que gerar todos esses formulários que eles estão indicando aqui, gerado pelo sistema de gestão? Na verdade, se você colocar que ele é integrado a um sistema de gestão, pelo menos você está me dizendo que pelo menos um teste do roteiro é executado por esse sistema de gestão. Inclusive, esse sistema de gestão também, deve, se ele for integrado, deve entrar na relação dos MD5s dinâmico. Legal. E para eu não levar o meu sistema de gestão para homologar e não gerar esses arquivos que não são cupom ou D1, eu tenho que dizer lá, o meu é standalone. Não integrado a um sistema de gestão. É não integrado ao sistema de gestão. Portanto, você fazendo o teu PDV, ou seja, o teu PAF ali, não integrado em um sistema de gestão, não quer dizer que ele não vai funcionar com o sistema de gestão. Não, claro. Quer dizer que ele pode funcionar com qualquer sistema de gestão, exato, não só o seu. Quer dizer que as rotinas do PAF não são executadas pelo sistema de gestão, são executadas pelo PDV. Correto. Perfeito. Ou seja, que ele independe de qual sistema de gestão ele vai usar ou não. Bacana, show de bola, Denis. Que agora a gente vai começar um pouquinho da explicação sobre os novos requisitos do que mudou da versão. 1.4 aplicável a 0.1.0.5, na qual já tinha a 0.1.0.6, mas não tinha roteiro para ela. E agora lançou a 1.5, abril de 2011, é aplicável a ER.0.1.0.7. Com relação a ela, a primeira questão que mudou foi relativa ao DAV. O DAV foi um dos que teve o maior impacto aí durante essa transição de roteiros. O DAV agora, ele é criado, ou seja, ele tem um número no momento em que é lançado o primeiro item nele. Ou seja, você lançou esse item no DAV, ele já tem que ter um número, que vai de 10 a 13 caracteres, podendo os 4 primeiros ficar a critério do estabelecimento com a sua numeração. O DAV agora, ele pode ser, não pode ser mais acrescido de itens após ele virar cupom. Ou seja, o DAV é o espelho do cupom fiscal. E também ele não pode ser acrescido de itens, nem modificado, alterado, após ele ser impresso uma vez. O DAV, antes você tinha três... Nem todas as empresas trabalhavam dessa forma, mas antes tinham três status para o DAV. Você tinha o DAV aberto, né, que foi aquele DAV que ainda não resultou em cupom fiscal. Você tinha o DAV que já virou cupom fiscal. E você tinha aquele DAV, geralmente orçamento, em que o cliente ia no estabelecimento e, por algum motivo, não simplesmente ficava com aquilo ou um orçamento e em outro estabelecimento fazia, de repente, um preço mais barato e não levava esse DAV. Ou seja, você tinha esse DAV em aberto
Porém, o estabelecimento, para não ficar com essa quantidade muito grande de DAVs, ele tinha um comando de cancelar esse DAV. Cancelar, lembrando, é diferente de excluir. Ele mantinha esse DAV no banco, porém com status de cancelado. Agora, isso também não pode mais, inclusive o teste de cancelamento do DAV foi revogado. Ou seja, você só tem o DAV agora com dois status. Ou ele está aberto, ou ele virou cupom. O DAV agora também, pelo seu número ser lançado ao registro do primeiro item, ele não pode ser mais alterado. Eu digo o seguinte, não pode ser, lançou o primeiro item, você não pode excluir esse item mais. Caso haja um lançamento incorreto de itens, o item vai permanecer no DAV, porém com o status de cancelado. E quando esse DAV virar cupom, esse DAV vai conter todos os itens, inclusive o que foi lançado indevidamente, registrado na SEF e cancelado, respectivamente. Ou seja, o que você lança agora no DAV vai ser o espelho que você vai imprimir na SEF. O DAV não vai poder ser mais reimpresso, ou seja, fica proibida a reimpressão do DAV. O DAV, uma vez impresso, ele não pode ser alterado. E, por acaso, se ocorrer algum erro durante o processo de impressão, ou você faz novo DAV, ou você cria um processo de mesclagem entre um DAV, criando um novo, com a numeração próxima sequencial. Ô, Denis, isso aqui é um pouquinho mais sério, porque muitas software houses aqui, elas fazem assim. DAV, só para dar uma nivelada, é o tal do orçamento. Lembram disso, né? Okay? Que mudou o nome, é DAV, um documento auxiliar de venda para fazer o orçamento. Okay? Aí só vamos dar uma balizada, Denison. O DAV não é obrigado a virar cupom, certo? Perfeito. Perfeito. Mas se ele virar, conforme você falou, ele tem que virar o espelho. O que está nele tem que ir para o cupom. Correto. Show. Aí o cara, ele faz assim, ó, veio um caboclo aqui e fez o orçamento de caneta, papel, tesoura. Ok? E não levou. E eu deixei lá como DAV aberto, não é isso? Ok. Aí veio uma segunda moça e falou, eu quero caneta, papel e tesoura. Eu não posso reimprimir esse DAV? Eu tenho que gerar um outro com outro número? Correto. Perfeito. Porque antes era possível você reaproveitar um DAV, imprimir e falar, está aqui pronto o orçamento. Agora não. Agora eu copio esse DAV, dou um copy nele, coloco um número sequencial para ele e ele passa a ser um outro DAV. Na verdade esse DAV continua existindo na sua base, até mesmo porque nesse caso ele foi feito para um outro cliente. Exato. Mas você mescla ele gerando um novo. Não respectivamente com a caneta, o papel ou tesoura. Pode ser só com a caneta e papel ou os produtos que você quiser, gerando uma nova numeração sequencial. Mas aquele antigo com os três permanece na base. Tá, eu dei esse exemplo de caneta, papel e tesoura, porque tem muita soft house de papelaria que na época escolar já tem um orçamento pronto, né? E o cara fala, me dá o orçamento da lista da escola tal. Ele imprime, ok? Entrega. Então, para cada impressão que ele fizer, é um número sequencial de DAV. Correto. Ok. Não, no momento da venda que você diz, ainda continua podendo ser efetuado. Lembrando o seguinte. Pode ser registrado, perfeitamente. Pode ser registrado. Isso, perfeito. O que não pode é você, tem lá o DAV, papel, caneta e tesoura, já foi impresso, querer colocar de repente numa régua nesse DAV. Não, você pode colocar a régua concomitante na hora de levar o produto. Isso, mas aí se na hora... Se... Oi? O CO. Perfeito. Não. Você permanece com aquela integridade. Isso é chamado a venda concomitante, né? Perfeito. Perfeito, tá bom. Sobre a questão do estoque... Ah, só um minutinho. Pode falar. Você mesclar, você quer pagar, por exemplo, cartão de crédito, para evitar de você pagar duas vezes, também porque um DAV só pode virar um DAV para um cupom. Então, foi até interessante a pergunta, ele perguntou como fazer para dois DAVs numa única venda. O que você vai ter que fazer é o processo de mesclagem, ou seja, você vai ter que criar um terceiro DAV, dando aos DAVs anteriores, deixando os mesmos em aberto, ou dando a eles um status de mesclado, ou... De repente, ao concluir o cupom do novo DAV que você criou, dando aos DAVs que foram pré-lançamentos para esse DAV terceiro, o CO dele ao emitir o cupom. É o seguinte, você tem o DAV 1, tem o DAV 2. No momento que você quer pagar no cartão de crédito, quer pagar uma única vez, você cria um DAV 3 ou a numeração próxima sequencial, dependendo da quantidade de DAVs que você já tem emitido nesse período, contendo os itens que você quiser do DAV 1, do DAV 2,
e no qual você vai efetuar o pagamento sobre esse novo DAV que você fez o lançamento. Não, o DAV não tem status mais de cancelado. Ou você deixa eles em aberto, ou você atribui a eles o CO do cupom do novo DAV também. Aqui, ó, tem uma pergunta aqui, já vai aqui já. Segura aí. Sim, isso vai simbolizar a mesclagem. Ou seja, você juntou dois DAVs num terceiro. Na verdade, você vai ter, nesse caso, três DAVs com o mesmo CO, sendo que o último foi o que virou a venda. Perfeito. Ele vai ser registrado na impressora e cancelado, respectivamente. Isso. Exato. Ou seja, se o DAV tem venda, venda, cancela, venda, cancela, venda, o cupom vai ter que ter venda, venda, cancela, venda, cancela, venda. Tá? Não vai poder ter esse processo mais, porque agora a gravação do item no DAV é como se fosse concomitante. Ou seja, você lançou um item na tela, ele já tem que estar registrado no banco e já tem que ser um DAV. Pessoal, a pergunta dele é interessante. Tá, ó, antes do cara abrir lá uma telinha para fazer o orçamento, o cara falava assim, ah, eu não quero mais. O cara só dava um ESC, fechava a tela e não gravava nada em canto algum. O que o Denis está explicando aqui é que nesse requisito novo, você não tem mais a tecla ESC, fecha a tela e não guarda mais em canto algum, certo? Correto. Aquele DAV recebe uma numeração e é armazenado. Ok? Aquele DAV recebe uma numeração e é armazenado. Mesmo que você não chegou a imprimir, correto? Mesmo que o cara não chegou a levar o DAV ou não queria levar nada. Você guarda aquilo ali e armazena com o número sequencial. Ele está perguntando se tem um teste de desligamento de máquina. Ou seja, o cara vai fazer o DAV, o cara não quer. Não tem mais tecla ESC, ele aperta o reset. É isso, né? Então, bacana. Depois de você mandar esse cara embora, porque não pode fazer isso. Né? Perfeitamente. Quando você... No momento que a máquina caiu energia, você tem ali registrado três itens, caiu energia, quando você voltar, esses três itens tem que continuar lá. Mas esse teste de desligamento é feito durante a homologação? Não é feito, mas a gente faz durante o processo, por exemplo, lança um item e de repente fecha o teu programa num Ctrl Alt Del, não simplesmente só desligando uma máquina, a gente não vê necessidade nisso. Tá. Então não é feito teste de desligamento, mas não diga isso para o operador, por favor. Diga lá. Vai. Correto. Nenhum problema. Não, porque essa venda é concomitante, está no cupom fiscal. A preocupação do fisco, pela leitura que a gente faz, é assim, tudo que está no DAV tem que estar no cupom. Está no cupom, morreu. Se tiver a mais, é bom para eles, oferece mais para a tributação. Tinha uma pergunta sua aqui, não tinha, que você levantou a mão antes? Desculpa, diga. 5 anos. Eu vou repetir a pergunta, tá? A pergunta dele, pessoal, é a seguinte, ó, a legislação diz que é para guardar por 5 anos o DAV. Afinal de contas, é para guardar o quê? Só o header, o corpo, o rodapé, só a data, os itens, não é isso? É para guardar o quê durante esses 5 anos? Perfeito. Do DAV você tem que guardar tanto o número dele, quanto todos os itens, quanto o valor total dele. Ou seja, o DAV inteiro. Tem que guardar inteiro. É, você guarda ele inteiro, beleza? Tinha uma pergunta aqui, né? Diga lá, doutor. Vou repetir a pergunta dele, ó. Ele tem um DAV, vários itens, ok? Que não teve cancelamento algum, tem lá 10 itens, né? Aí chegou no caixa, a moça falou, esse item 9 aqui eu não quero. E o item 9 tá no DAV, né? Eu cancelo na impressora, correto? Eu imprimo e cancelo, certo? Correto. E o DAV, eu posso mexer? Permanece com os 10 itens normais ainda. Tá. É porque aí depois vai ter uma rastreabilidade, né? Tem um DAV lá, ele vai falar, opa, falta um item no cupom. Não, mas tá aqui, ó, foi cancelado, entendeu? O importante é que deixou rastro, né? A DAV é inalterada, pelo que eu estou entendendo, certo? Perfeitamente. Isso? Inalterada. Em momento algum, não se mexe nela, certo? Correto. Vamos para frente? Agora, em relação ao estoque. Antes, você, na opção do menu fiscal estoque, você clicava e ele gerava para você o estoque de todos os seus produtos com relação à sua tabela de produtos. Ou seja, todos os seus produtos cadastrados, você geraria um arquivo de estoque para eles. Agora, eles têm tem dois, na verdade, dois botões, ou dois menus dentro do botão de estoque, que é o estoque total, de todos os produtos que estão na tabela de produtos, e tem o estoque parcial, que nada mais é que você permitir ao usuário que está solicitando esse arquivo o código e a descrição de cada um dos produtos que você vai querer gerar esse arquivo. Vamos supor que você quer gerar só da
do item X e do item Y. Então você coloca o código do item X e do item Y e pede para gerar o arquivo. O arquivo vai ter só esses dois itens. Ou seja, você tem que permitir ao usuário digitar quantos itens ele quiser por código ou por descrição. Pode falar. Perfeitamente. Tá, ele perguntou o seguinte, no caso de uma pizzaria, ele está perguntando como ficaria, por não ter estoque da pizza, o arquivo de estoque. Na verdade, esse teste é tratado na tabela externa de produção, que aí você vai dar a baixa nos insumos e o produto final permanece com o estoque zerado. Não sai aqui, o que sai aqui são os insumos. Isso, você não tem pizza em estoque, ele não sai aqui. O que sai aqui é farinha de trigo, tomate, mussarela... O que sai na tabela de total de produção aqui? Para fazer uma pizza, você gasta 200 gramas de determinado produto, 100 gramas de determinado produto. Certo? Mas, Denis, eu estou com uma dúvida que ele me gerou também. Você tem lá o código do orégano, certo? 92, 80, 40, 60. É isso, não é? Então, esse é o código do orégano. E aí vai ter que ter essa tela para o cara digitar para ver a quantidade que tem? Correto. É para gerar o arquivo com esse, só com esse dado. Então ele tem que gerar dois insumos. Dois insumos. E aqui encerra a palestra, aqui estão os contatos da Polimig para realizar a homologação de PAF. E a gente presta disponível aí para esclarecer quaisquer dúvidas aí para vocês. Legal, Denis. Pessoal, essa apresentação que o Denis fez aqui vai estar lá no site de desenvolvedores. A partir de amanhã você já pode entrar lá e baixar, beleza? Quem não tem ainda acesso ao canal de vídeos, por favor acesse, porque nós temos uma programação aí para gravar alguns vídeos com a Polimig. E a ideia é vocês... terem acesso a esses vídeos de perguntas e respostas, tá? Na saída da palestra, cada um de vocês vai receber isso aqui, ó, esse banner, ok? Esse cartaz aqui, ele mostra o conjunto de drivers aí, de frameworks que nós criamos aí para a Software House integrarem com PAF, TEF, impressora fiscal, não fiscal, ok? Que é o Daruma Framework DLL. Vocês podem levar esse banner, tem vários banners ali, vocês podem pegar, cada um vai receber um, que mostra todo o conjunto aí de DLLs que a gente fez para a Software House realizar a integração. Tem uma última pergunta aqui, uma remanescente, diga. A dificuldade de? Mas isso já foi pior. Isso já foi pior. Atualização, impossível, né? Pegar o pinto, tirar para fora do ovo e colocar o pinto dentro do ovo. Impossível. Eu entendi. Me mandaram e-mail disso. Sabe o que é legal? Manda e-mail para a gente, para o Denison ou para mim, a gente faz questão de caminhar isso para a fiscalização, porque às vezes não é nem a orientação do Cefaz, é a orientação do cara lá que não foi tão bem orientado assim, está pedindo coisa absurda. Como o MD5 dentro do próprio MD5, beleza? Depois, no final, cada um pega um cartaz desse. Obrigado, Denison, foi muito esclarecedor a sua apresentação. Obrigado a todo mundo pela presença. Valeu, pessoal.